gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Começando mais um vídeo aqui no canal. Vocês viram, acabaram de ver umas ceninhas aí, gente. Foi de ontem. Ontem eu comecei a gravar, depois eu esqueci, gente. Estou ficando velha mesmo. Comecei a gravar lá, arrumando cozinha com a Laura, depois eu esqueci completamente. Estava fazendo almoço, fazendo uma carninha na panela de pressão, era musgo. Estava fazendo um arrozinho, gravei pra vocês e depois eu esqueci. Mas hoje, dia seguinte, hoje é aniversário do marido, dia 27 de janeiro, não sei que dia que vocês vão estar vendo esse vídeo. E aí agora já são 6 e pouca, gente, acabei de rezar o terço, resolvi gravar pra vocês, porque eu vou fazer um jantarzinho aqui, só nós 4, hoje minha nora não vem, então vamos ser só nós 4 mesmo. E meu sogro, gente, a gente chama, mas ele não vem, é o jeitinho dele, né, ele pede pra gente arrumar um pratinho e levar pra ele. Já tá numa idade e tal, tava ali da janela vendo na hora que o marido chegou. Eu coloquei na caixinha de som, no Bluetooth, coloquei pra tocar parabéns na hora que ele chegou. E Laura e Lola fomos ali fora cantar parabéns. E o meu sogro da janela, né? Mas ele, assim, fica na dele, ele não... Sempre foi assim, gente, é o jeito dele, a gente tem que respeitar, né? Ele não consegue sentar, bater um papo, ele é meio... E aí ele... Então, acho que vão ser só nós 4 mesmo. E vou fazer uma jantinha simples. O marido e o filho saíram pra comprar um bolinho, que eu falei, não, tem que ter um bolinho pra cantar parabéns. Eu não fiz porque meu filho ficou de comprar, mas ele esqueceu, né? Porque, na verdade, ele saiu para resolver umas coisas, ele teve que ir em Juiz de Fora comprar uma peça, umas coisas para máquina, e acabou que nessa coisa aí ele se perdeu, esqueceu, aí eles foram. Meu marido falou que nem precisava. Eu falei, compra um pequenininho, só pra gente cantar parabéns e adoçar a vida depois do jantar. Apesar de que eles nem ligam pra doce, o Pedro que liga, né? E eu tô, assim, ano passado eu tinha parado no final do ano, assim, de comer doce, agora eu voltei tudo de novo. Eu quero me segurar de novo, mas esperei passar o aniversário da Laura, agora o do marido, aí eu seguro a onda. Então, gente, vou mostrar pra vocês aqui o que eu vou fazer pra jantinha, parar de blá blá blá, que eu já falei muito. Eu já deixei, assim, tudo adiantado, né? Já, já eu vou colocar no fogo, ó. Isso aqui é uma batatinha, que eu vou fazer uma batatinha corada, gente. Ela tá marinando aqui, gente. Não tem temperinho que tem... azeite, sal, orégano, tem um pouquinho de mostarda, tem um pouquinho de páprica picante e molhinho de alho. Aqueles molhinhos que a gente compra eu gosto na pizza, no quibe, em tudo, né? E aí um pouquinho d'água. Foi uma receitinha, gente, que eu peguei na internet, tá? Aí falou pra deixar aí um tempinho e depois colocar na assadeira, ó, já tá até aqui, sem untar nem nada. Uns 45 minutos pra ela poder dourar. Então, ela tá aqui assim, ó, pra ela dar um saborzinho, né? E aí, eu vou fazer um arrozinho branco. Vou fazer um arrozinho branco. Uma picanha no forno com esse salzinho aqui, ó. Tá até acabando o meu, que é um sal de parrilha. Não sei se é assim que fala, gente. Mas esse aqui tem várias ervas, especiarias, ideal para churrasco. Tá até acabando, olha, todo temperadinho. Ele não põe nada, gente. Só põe o sal grosso. Depois eu vou mostrar pra vocês. Eu já fiz vários vídeos aqui, né? Quando... Pode ser picanha, pode ser fraldinha, maminha, uma dessas carnes. Aí você põe aquela parte da gordura pra cima, né? E aí cobre com sal, de preferência ele temperado. Se ele não for temperado, você põe alho também. E aí leva no forno, primeiro com papel laminado, depois você tira, né? Pra dar cor. E não fica muito tempo, gente, porque senão a carne fica seca, né? Então eu vou fazer um arrozinho branco. A batatinha dourada, batatinha corada, né? Como cada um fala de um jeito. A picanha e uma saladinha que já tá prontinha na geladeira, mas é uma saladinha bem simples, gente. Alface, tomate, cebola e pepino. E hoje no almoço eu cozinhei um feijãozinho fresquinho com calabresa. Então pode ser que eles queiram, mesmo sendo essa comidinha, comer um feijão fresquinho com calabresa, né? Eu ia fazer uma farofa, mas eu nem vou fazer, gente, porque eu fiz farofa outro dia. Eu fiz tanta farofa que no final eu tive que jogar fora, porque eu fiz farofa de ovo, só que eu fiz muito. E acabou depois de uns dias, já não tava legal, né? Aí eu joguei fora. Então eu não vou fazer farofa, mas eu acho que tá ótima essa comidinha, né? Aí a sobremesa tem pêssego em calda e o bolinho que ele foi buscar. Eu arrumei essa mesinha aqui, gente, é bem simples, ó. Mas tá tão gostoso, fresquinho. Agora nem tá tanto, porque algum indivíduo, novamente hoje, colocou fogo. Não sei se vocês conseguem ver, ó. Um cinza, olha lá. Aí tá um cheiro, mas tá uma noite tão gostosa assim, né? Porque já passou das 6 da noite. Tão agradável, que eu falei, ah, vamos fazer lá fora. Pode ser que eles até resolvam pular na piscina. Mas, o cheiro da fumaça tá horrível. E eu coloquei aqui, ó, fiz uma mesinha. Já coloquei as coisas aí pra colocar a carne, a saladinha e a batatinha. Aí o arroz e o feijão, eu coloquei aqui, ó. Nesse, tem até 2, ó, pra não, que vai vir quentinho, pra não marcar o balcão, que é de madeira, porque não tem mais descanso de panela. Os que eu tenho são os que estão lá. Aí tá aí. Esse jogo americano eu peguei porque eu achei que minha nora fosse vir, gente. Mas ela, acho que não vai dar pra ela vir hoje, não. Vai fazer falta, né? Porque ela tá sempre aqui em todas as festinhas, todas as nossas reuniões, mas final de semana, se Deus quiser. Apesar de que ela veio nesse aí, não sei se meu filho que vai no outro. Enfim. E aqui, ó, eu coloquei essas bolinhas e ali pra colocar o bolo. O bolinho pra gente cantar parabéns. E eu não tinha uma vela de 43. O que eu fiz? Improvisei lá. São 2 estrelinhas e eu colei um 4 e um 3. Enfim. E aí, e aqui também eu coloquei umas bolas. E ficou assim. E a gente senta, come, bate papo. E é gostoso. Tá muito fresquinha. Tá muito gostoso o clima. Gente, eu sempre faço assim, tudo assim muito simples, né? Vocês me acompanham aqui. As festas não são todas, né, cheias de coisa. E igual festa da Laura, não alugo mesa, painel, essas coisas, geralmente eu improviso. Na verdade, as festas da Laura, as últimas, antes da pandemia, foram bem legais, festa na piscina. Ela tem uma aqui no canal, né? Que vem só as amiguinhas mesmo, sem adulto, sabe? Meu marido vai lá, pega as amiguinhas, elas passam um dia aqui, ficam na piscina, pula-pula, eu faço almoço, a gente compra picolé, elas se divertem o dia inteiro. E quando dá umas 5 horas, aí a gente sai distribuindo, né? Entregando as crianças. São sempre as mesmas amiguinhas que os pais já conhecem, confiam, né? De deixar. Mas depois, por causa da pandemia, não deu, né? Então, por enquanto, não tá dando de novo. Meu marido gosta, né, de chamar assim. A gente não é de chamar muitos casais, muitas pessoas ao mesmo tempo. Geralmente a gente, um grupinho de amigos, quando vai fazer, antes da pandemia, tá, gente? Uma outra reunião, um outro grupinho, porque a gente, eu acho que para você receber, fica melhor uns grupinhos menores do que um montão de gente, né? Para você receber melhor, dar atenção. E aqui também nem comporta tantas pessoas assim. Então a gente divide assim em grupinhos. Aí hoje até poderia chamar, sei lá, uns 2 casais e tal. Mas infelizmente com isso tudo de novo, do jeito que tá, de novo, que eu não... O negócio fica, né? A gente já nem sabe mais o que falar, o que pensar, mas enfim. Então vamos ser nós 4 aqui. Mas agradecendo muito a Deus pela vida do meu marido, né? Pela saúde, né? Porque a gente tá aqui, então isso que importa. Eu faço tudo com muito carinho, simples, mas com carinho. Que muitas pessoas às vezes precisam fazer grandes festas, coisas, pra se sentir bem, se sentir feliz. E eu não. Eu gosto do simples mesmo, do jeitinho que tá. Claro, eu queria poder receber pessoas, eu gosto muito. Geralmente, quando a gente recebe os amigos, a gente faz tipo aquele estilo americano, cada um leva uma coisa, pra não pesar pra ninguém. É sempre tão gostoso, a gente se diverte, mas não tá dando. Então, é entre gente, mas com amor, com gratidão. E é isso, gente. Na hora que eu for colocar lá no forno, eu mostro pra vocês. Não vou demorar a colocar, não, gente. Mesmo que fique pronto, mas eu gosto assim, tipo, ficar pronto, sentar e comer. Mas ficar pronto lá no forno, tampadinho, porque senão vai ficando muito tarde, né? É que tanto a batata quanto a picanha ficam prontas bem rápido, gente. Não pode dar mole, porque senão a picanha resseca, né? A maminha, a fraldinha, a carne que for. Então é isso, gente. Pessoal, olha só a Lolinha fofoqueira, ó. Brincando com o Barney. Olha só como é que fica gostosinho, ó, com esse abajur. Acendi ele aqui. E ali, aquele. E eu acendo esse lampiãozinho ali, gente. Vou mostrar pra vocês que já vai dar 7 horas. E aí eu já vou pôr no fogo. Opa! Ó, a batatinha tá aqui. Eu até coei com a peneirinha pra eu não perder do alho, né? Quem quiser pode jogar bastante orégano, gente. Só que meu marido não gosta muito, então coloquei só um pouquinho. Ó. Aí eu peneirei, né? Porque não é pra colocar nadando naquele caldo, mas eu deixei um pouquinho por causa do azeite, né? Na receita eu não tô falando nada pra tampar com papel laminado, então vou colocar assim direto. E a picanha, ó. A loucinha ali, gente, já vou lavar, que eu não gosto de deixar juntar. A picanha já coloquei também o sal, ó. Tá vendo? E agora eu ponho, só que a picanha eu tampo com laminado e ponho ali os dois no forno. Prontinho, ó. Depois de um tempo, gente, eu tiro o papel alumínio, né? Depois de uns 40 minutos, 30, né? Aí eu tiro pra poder dourar. E a batatinha deixa aí. Aí depois eu faço o arroz, já quando tiver já quase pronto, que arroz é rapidinho, né? Coloco o feijão pra ferver, a saladinha já tá pronta. Vou mostrar pra vocês, ó, a saladinha já tá aqui prontinha. Tá suadinho o plástico porque tá na geladeira, vai voltar pra geladeira. Laura espirrou. Vai voltar pra geladeira, ó. Mas eu já deixo assim tudo no esquema, porque é nessa travessa aqui mesmo que vai pra mesa, ó. Pra poder... Eu gosto de esquematizar, né? Adiantar as coisas. A batatinha e a carne já estão no pirex que vão pra mesa também. O arroz e o feijão, como não vão ficar na mesa, então não vou tirar da panela, gente. Vou deixar lá na bancada, a gente pega lá. Não vou colocar em travessinha na mesa. Só na mesa vai ficar carne, salada e a batata. Olha porque a Laura espirrou, gente. Olha lá. Estão vendo? Ainda tá muito cheiro. Aqui, ó. Já já vai passar, né? Porque o fogo já apagou, assim, mas é aquela fumacinha que fica. Até a hora da gente comer já passou. Agora já escureceu, tá gostoso. Eu ontem, gente, lavei aqueles vidros de lá, de fora, porque lá só lavando. E hoje eu limpei os da salinha ali, da entrada. E o da sala, né? Das duas salas. E aos pouquinhos eu vou fazendo assim, quando vê, da área gourmet já tá limpo. No dia que eu lavei, né, lavei os vidros, não dá pra ver. Esse dessa janela também já tá. Alguma marquinha ou outra que tem, gente, é arranhado. Porque essas janelas aqui a gente já ganhou. A luz tá estourando ali. A gente ganhou aquelas janelas ali já com vidro, com tudo. E assim que a gente casou, né? Ficou muitos anos guardada até ir pro lugar. E aí, o vidro já tinha uns arranhadinhos, mas tá limpinho. Tem um arranhadinho ou outro, mas nem dá pra ficar vendo. Só quando a luz bate, né? Mas a gente ganhou com tudo, aí por isso tem um arranhadinho outro, mas tá limpinho. Gente, e eu tô limpando com removedor puro, sabe aquele removedor mesmo, né? Tem outros nomes, mas é um removedor. E eu tô botando um paninho, tô passando e depois eu passo um seco, gente, puro. Fica, ó, o vidro fica escorregando assim na hora do seco, de tão limpinho que tá, fica lisinho. Não fica engordurado, nada disso. Eu tô adorando limpar assim. Então, todo dia eu tô pegando num vidro, um pouquinho, duas janelas e tal. Agora só vai faltar mesmo dos quartos, do banheiro e do corredor, que tem uma porta de vidro que sempre fica... Essa porta aqui, ó, não dá pra ver. Ela sempre fica aberta, né? A gente nunca fecha ela. Só mesmo pra ter trabalho de limpar o vidro, que ela nem precisa. Mas só faltam esses, que são menos, né? Que são vidrinhos menores. Acaba que menor dá um trabalhinho a mais, mas é menos quantidade. E aí vou estar com os vidrinhos da casa, com os vidros da casa todos limpos. Até eu criar coragem de limpar de novo, porque tu limpa num dia, no outro dia já tá tudo sujo, né, gente? Bom, agora que tá tudo no fogo, eu vou só lavar essa loucinha. Eu não sei se eu tomo meu banho, porque eles ainda não voltaram, que eu não sei se eles vão resolver ir na piscina. Apesar de que eu não tô achando que tá esse calor pra piscina também. Tô achando que eu vou tomar meu banho. Vou lavar aquela loucinha e vou tomar meu banho. Quando eles chegarem, eu já tô ali prontinha, sentada ali fora. Marido mudou a decoração, gente. Quis trazer o bolo pra essa mesa, né? Então, eu trouxe. Aqui, ó. O bolinho que ele trouxe, bem pequenininho. Paz, amor, felicidade, sucesso, saúde. Ele mesmo escolheu pra ele. Bem pequenininho, ó. Bonitinho o bolo, ó. 4.3. É 4.3, meu filho? É 4.0. É, 4.0 faz tempo, né? 4.3 com muita saúde, graças a Deus. Pelo jeito ninguém vai pular na piscina não, porque eu não tô achando esse calor todo. Ele tá falando que a água tá quentinha que ele vai. Ah, bota a mão e bota o meu filho. Eu boto a mão, eu boto, não bota meu corpo. O bote tá aí, ó, até furar, uma semana já quase. Vai na piscina, Laura? Vai não. E você, senhor Eduardo, vai? Vai todo mundo. Eu não. Laura vai, Pedro tá lá, ó. Não tem jet não, mas tem um botezão. Pobre fazendo pobrice. Ai, Jesus amado. Vai. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Parabéns pra você, nessa data querida, muitas felicidades, muitos anos.